Hello. Can I have one? Dry one? No, it's one advice to sell. Really? One just dry for free? Yeah. If I like, I'll buy more. Ma'am? Hello? 25 cents for 180. One? Just one? Yeah. This is not fair. What is this? How much? What's the name of the fruit? Nothing for free, huh? Ela tá tirando de cara feia. E eu tenho medo de cara feia? Amendoim, vou ver se ele me dá um amendoim de graça. Pelo menos um amendoim, peraí. Ok. Can I have one? Sure. You see? He gave me for free? Oh my God, you're a good man. I can't believe it. Ele me deu, de graça. Thank you so much, ok? God bless you. Bem feito. Você falou duvido? Eu falei que duvidava. Me dá um bolinho desse aí. Bem feito, ganhei um. Vamos ali, ó, naquele ali. Vamos ali naquele. Rapidinho. Olha que bonitinho. Quer não? Realmente acho que isso aí se parece. Nada você quer, né, metida? Vem. Vamos ali na feirinha. Você é um neoni? Eu tenho lá medo de cara feia. Gente, olha que absurdo o tamanho desse morão. O que tem? Grande? É. Ah, você ainda não viu. Tem cada morango enorme aqui. Quer uma mãozinha levar pra casa? Uma mão? Não quer não? Olha, fruta do conde. Vamos levar a fruta do conde pra casa? Eu não como fruta do conde. Eu como. Então come. Você come aqui, que nem a mão. Você come na rua. Em casa eu não como, né? Eu tenho um pra mim e outro pra você. What is this, man? Excuse me, what is this? Hello? Oh my God, look there. How much is this? Can I try one, man? Can I try one? 75 cents, mommy. Is this one? Yeah, right. Oh, damn. What if I don't like it? Guardar meu amendoinzinho que eu ganhei de graça, a única coisa que eu ganhei. Eu quero provar isso. Can you do 50 cents? 75 cents, my book right there. 50 cents. Não vai negociar com o chinês. Não adianta. Ou você paga o preço que eles deram. Tô vontade de roubar um. Fica aqui no cantinho que eu vou pegar um. Não. Rapidinho, Camila. Fica... Não. Tá bom, eu vou pagar. Eu, hein? Fica aqui no cantinho. Ai, olha o fruto do conde. Abre a bolsa. Abre a bolsa. Tem aqui, ó. Tem aqui, pega. Eu vou deixar a bolsa aberta, você joga um dentro, tá? Joga um dentro, aqui. Ele é quando esse? Oh, sorry, excuse me. I'm sorry. Pega dois. Eu quero esse. Pega dois aqui. Vambora. Peraí, Camila. Peraí. Você parece criança. Não, eu quero. Minha bolsa tá aberta, ela não tá olhando, não. Vambora. Vou botar isso no YouTube pra acabar com essa.